Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta a parte 1 aqui no canal do Aka. Mais do que um prazer ter vocês comigo. E galera, nós... Uma das coisas que eu fiz aqui, entre o último episódio e esse, foi limitar diversos produtos aqui, tá? Porque a nossa capacidade sempre está sendo atingida. Em particular, nós estamos produzindo muita comida, muito acima do que nós estamos exatamente consumindo, que não é ruim, mas assim, sempre tem que ficar de olho nesse número aqui, porque pode ser que estoure a quantidade de pessoas que nós temos aqui, né? E começa a ser um problema. Outra coisa que nós fizemos foi construir aqui o nosso abrigo, né? Tô bem feliz com ele. Inclusive, vamos passar a estradinha aqui na frente, só por ficar legal aqui. Beleza, ok? Prefiro assim. Vou passar... tá bom, whatever. Eu não sei o que, exatamente que eu vou colocar nessa região aqui. Por enquanto, deixa dessa maneira aí. Ok. Outra coisa, galera, que nós fizemos foi construir... Mas, pelo menos eu mandei, né, a construção de mais um... Como é que é o nome disso aqui? Depósito nessa região, tá? Esse depósito aqui, ele vai ajudar, né? Ele vai favorecer a coleta dos recursos que estão sendo produzindo aqui, né? A galera só vai e coloca nele ali e já tá pronto, ao invés de ter que descer até aqui e colocar aqui, né? Eventualmente também eu vou colocar um depósito aqui no meio pra que toda essa produção aqui escolha pra esse depósito, a galera não tem que andar até lá em cima. Não tá muito longe, mas tudo bem. Uma das coisas que me perguntaram aqui é se o poço, ele vai interferir de alguma forma na produção... Na produção de... Dessas fazendas aqui, né, galera? Eu acho que não, pelo menos até onde eu entendo, não, tá, galera? Até onde eu entendo, não. Pelo menos não tá escrito isso no poço aqui. Aqui simplesmente fica dito que o poço, ele te ajuda, né? Ele vai te auxiliar aqui nos incêndios que acontecer. Atividade de culto, tá bom? Faz religião aí. Isso aqui diminui a segurança, tá? Diminui a segurança não é uma ideia. Não faz culto, então, porque... porque, né, a segurança pra alguns ali já tá meio baixa. Nós estamos precisando de algum recurso? Não necessariamente, a não ser que fosse recurso de luxo. Tô muito afim de vender, de comprar recurso de luxo. Vamos vender aqui todos os peixes que a gente puder. Vende aí. E vamos aproveitar depois e também especializar isso aqui pra gente carregar mais coisas, né? Vamos evoluir isso aqui também. Voltando aqui que eu não entendi. Madeira? Madeira tá baixo. Nosso consumo de madeira tem sido bem alto, ok. Eventualmente dá pra melhorar isso aqui e colocar mais pessoas? Acho que na verdade não. Ali é o máximo da cabana do florestador que dá pra fazer. Então, eventualmente nós vamos ter que colocar outra cabana mesmo, não tem muito o que fazer. Será que duas cabanas juntos funcionam? Não tenho ideia, galera. Não tenho ideia se isso vai funcionar ou não. Mas legal, eu esqueci de comprar aveia de novo, né? Uau, 90 aveias por ano. É, tá começando a ficar caro esse negócio aí de galinha. Tá bom, a gente vai produzir 500 aqui, tá ótimo. Vai produzir trigo também, não tenho a mínima ideia pra que serve o trigo. Espero que a gente descubra por aqui, vamos dar uma olhada. Estradinhas, tem poço de barro, estrada de pedra, piscina de pedra, o que isso faz? Aumenta a produção das pedreiras quando perto de uma mina de ferro ou de carvão. Bom, realmente tá ali do lado. Bens essenciais, o que isso faz? Implementa a política? Não, não interessa. Cultura de campo, isso que faz? Permite plantar flores, tabaco, couve e cenoura. Legal. Rancho de ovelha, queremos isso aqui. Queremos isso aqui. Eu já ouvi falar que é muito lindo isso aqui, porque vai te permitir fazer algumas... Implemento básico, o que isso faz? Reduz a manutenção dos apiários, carpintarias e oleiros. Operação. Aumenta a produção de rancho se perto de um campo. Legal. Meu rancho não tá perto do campo. A gente construir um rancho lá. É a vida, né? É a vida, é a vida, é a vida. Armazém. Legal. Pesquisa, mina profunda, poço de pedra e pescaria. Permite a construção de pescarias para criar e apanhar peixes em lagos artificiais. Rancho de porco, fonte média e lago. Um apiário aqui embaixo. Cultura de campo, o que isso faz? Permite plantar abóbora e feijão, interessante. Ensino em casa e propaganda. Incentiva a imigração, o que isso faz? 30% de taxa de imigração. Cara, tem muita pesquisa aqui pra gente fazer, né? Muita pesquisa, o que faz o quê? Melhor a casa da cidade para salão de reuniões automaticamente, abrindo mais opções de políticas sociais. Em adição, permite plantar campos de trigo e pomar de maçã.
na construção de ranchos para criar galinhas. Disponibiliza mais recursos para troca nas docas. Legal. Tá. Então, o que, que nós queremos chegar aqui, né? Tem destilaria aqui, que definitivamente nós queremos. Permite a construção da destilaria, produção de cerveja a partir de trigo. Bom, o próximo é esse, né? O próximo é aquele ali. Deixa... Vamos vender de novo peixe. Vende peixe, hein? E compra trigo. Aliás, vende tudo de peixe, vai. Vender, por favor. Pronto. Vende aí. Vou ajudar aí nesse negócio, porque tem muita coisa pra gente fazer. Deixa eu ver quantas pessoas estão aqui no abrigo. Ninguém ainda, então menos mal. Tem nada aqui, ok. Todo mundo tá com isolamento aqui? Todo mundo tá com isolamento. Eu ainda não pesquisei casa de pedra, né? Casa de pedra tá longe. De novo me faz falta conseguir clicar e procurar a pesquisa aqui, galera. Casa de pedra. Se alguém vier ver casa de pedra aí, por favor, me avisem, galera. Carpintaria 2? Que isso? Permite a construção de decoração da carpintaria. Não estou vendo casa de pedra. Cemitério, semente pomar. Não estou vendo. Não vi. Sei que tem. Provavelmente alguma outra construção ali que você tem que fazer, né? Mas definitivamente não vi. Tá, eu preciso que vocês plantem esses negócios, porque senão essas galinhas vão morrer aqui, ó. O negócio não tá rolando, não. Pesquisa importantíssima. O povo clama pela vodka. Exatamente. Temos que trazer a vodka pra galera. Seria maravilhoso. Tá, vamos começar a evoluir isso aqui. Eu acho que vale a pena. 60 só. Evoluir também. Já tá no bônus máximo. Beleza. E aqui quando a gente tiver a pedra o suficiente, nós vamos evoluir isso aqui também. Como é que a gente tá de gente? Coloca mais um carregador lá. Tem muita gente aí parada. Como é que tá aqui? Eu preciso evoluir essas coisas também. Por enquanto tá de boa. Custo de manutenção? Não. Eu preciso, na verdade, aumentar a quantidade que eu tô pegando aqui. Eficiência ali é 110%, tá vendo, galera? Esse aqui é só 80%. Ah, preciso de grana. De grana, essa é a verdade. Vende peixe. Vende peixe. Como é que tá a comida? O consumo tá maior que a produção. Interessante, porque em teoria tem a comida daqui ainda, né? Em teoria tem a comida desse lugar ainda. Mesmo assim a gente não tá suprindo. Inclusive agora aumentou bastante ali nosso consumo. Aumentou assim tanto a quantidade de pessoas que a gente tem. Na verdade aumentou também. Inclusive já tem pessoas aqui no abrigo. Eu vou começar a construir abrigos. Eu meio que quero estabilizar a quantidade de população que a gente tem. Então nós vamos ter problemas aqui. Por que, que você vai construir abrigo, Aka? Bom, porque o abrigo, ele provê um pouco de conforto. Ele dá pra... Ele não gasta tanta lenha ou carvão, coisa desse tipo, pra se manter. Tá rolando? Navio naufragado de novo. Envia um grupo lá. Cara, mas um monte de imigração, né? Só quer ajudar qualquer sobrevivente. Não, busco o alho poró. Eu não quero, eu não posso ter mais pessoas. É verdade. Tá. O que nós queremos aqui então, galera? Vamos lá. Ah, antes. Antes, tem uma coisinha aqui que a gente não, acabou não fazendo aquela hora. E é o... Cadê? Deixa eu achar. Paris D. Cadê o negocinho, galera? Ok, galera, tô olhando aqui. Nós precisamos da quinta de cogumelos pra pegar mais alguns cogumelos. Precisamos disso aqui de cultura de campo também pra produzir um pouco ali mais nos campos. Vamos pegar cultura de campo primeiro pra nós começarmos a produzir couve, cenoura e coisas desse tipo, né? Pra dar um pouquinho de comida ali. E eventualmente a gente vai pegar o restante das coisas. Deixa eu terminar. E daí nós vamos colocar, trocar a produção aqui. Cadê? São 10 dias pra se produzir, pra terminar isso aqui. Inclusive... Ah, você, pronto. Vende. Eu não vou vender peixe agora, não acho que é uma boa ideia. Não acho que é uma boa ideia. Vende as ervas.
Vende um pouquinho de erva, hein? Vai dar uma grana. Raízes. É, definitivamente. Ervas é uma boa. Vende lá, pronto. Como é que tá aqui? Terminou? Depois disso aqui eu quero a quinta de documentos. Quinta de documentos, pronto, perfeito. Okay. O que que eu vou fazer, galera? Neste lugar aqui, né? Neste lugar aqui exatamente, nós vamos começar a produzir couve, né? E eu quero criar outra também pra gente começar a produzir noura. Deixa aqui nas quintas, campo, ok. Uma coisa. Dá pra colocar dois, né? Não dá. Talvez dá pra outro pomar, mas tudo bem. A situação aqui. Vamos com um campinho exatamente aqui. Tem mais algum campo? Uaca, você vai deixar aquele espaço ali livre? Vou. Por quê? Porque sim. Okay. Vou fazer isso. Em particular, nós temos que atribuir mais uma pessoa nesse lugar aqui. Atribuímos. Coloca mais um aqui trabalhando. Pronto, okay. Temos que dar trabalho pra galera, né? Dá trabalho pra galera. Então, temos um monte de fazendeiros aqui pra brincar. Aqui nós podemos selecionar de novo. Tô com cenoura aqui. Aqui a gente tá produzindo aquilo ali, né? E aqui cenoura. Beleza. Ok. Todo mundo trabalhando. Beleza. Pesquisa completou. Completamos a pesquisa. Vamos fazer esse negócio aqui agora. Agora falta moedas, né? Falta moeditas. A gente completa. Cara, que dificuldade pra completar essas moedas. Madeira tem sido um problema mesmo, galera. É que se a gente parar de gastar madeira também com as construções, acho que vai de boa. Tem 50 moedas. Produção 610, consumo 900 e lavar emburdoada. Bom, bom saber. Talvez a gente precise de outra doca, né? Talvez só uma doca não seja o suficiente. Ok. Nós precisamos otimizar essas coisas também. Cadê a carpintaria? Carpintaria aqui é uma das coisas que nós não otimizamos hora nenhuma, né? Otimizar o custo de manutenção aqui significa diminuir muito a quantidade de madeira que a gente está consumindo, quantidade de ferramentas. Nós poderíamos começar a vender ferramentas, por exemplo. Não é uma má ideia. Deixa eu ver aqui, inclusive. Vamos vender um pouco de ferramenta, galera. Eu quero vender aqui 210 ferramentas. Vende aí 100 ferramentas, que vai dar uma bela grana. E vamos vender também a de erva. Erva não. Tá um pouquinho caro. Vender aqui também 100 couros. Mais, galera. O que mais que daria pra vender aqui que não daria problema? Vende aí... Ah, vende o resto de peixe, vai. Pronto. Vai levantar uma grana. Levantou a grana. Vamos fazer a quinta de Gucumelo. Ah, por pouco. Que triste. Seria maravilhoso que esse negócio encaixasse aqui, mas não encaixou. Que pena. Que pena, que pena. Poderia colocar ali, mas não acho que vale a pena. Ah, vamos colocar aqui então. Ok, tá bom. Eu queria ele virado daquele jeito mesmo que eu coloquei, galera. Pra mim, tá tranquilo. E vamos melhorar aqui a carpintaria, né? A gente consumir um pouco menos de madeira, etc. Otimiza ela ainda mais. Dá pra otimizar a terceira vez. Tá bom. Vamos melhorar o ferreiro agora. Vamos melhorar a fornalha dele. Vou acabar com a minha pedra aqui. Ok. Eu acho que eu não tenho lugar. Eu não tenho uma pedreira, certo? Acho que eu não tenho. Acho que eu não. A gente não fez isso. Vou dar uma olhada aqui, galera. Pedreira, pedreira, pedreira. Mina de ferro, mina de carvão. Pera, eu não tenho. Não existe? Aqui, pedreira. Por que eu não posso colocar ela aqui e ter eficiência máxima?
4% só. Bastante. Em cima a eficiência dela fica boa. Mas aqui fica ruim. E aqui? Ah, eu tô olhando errado. Mapa de construção, mais fertilidade. Aqui, grelha de minério. Ah, ok, ok, ok. Mais a pedreira aí e boa. Como é que tá o abrigo? Tem duas pessoas só no abrigo, então tranquilo. Tamo de boa de comida, né, galera? De boa. Produção de comida aparentemente deu uma estabilizada boa, né? Tranquilo, então vamos vender peixe. Vende peixe, hein? Vende peixe, tá bom. Só tem que ver se essa produção de comida não foi por conta de uma possível colheita ali, né? Que aparentemente não tem ninguém trabalhando, que é ruim. Coloca mais uma pessoa, hein? Perfeito, quem? Tenho 3 trabalhadores livres. Beleza. É ruim não ter... Cara, realmente quero chegar nas ovelhas, porque eu preciso de couro. Preciso disso aqui, ó. Rancho de ovelha. Ah, é isso aqui que a gente quer agora. Além disso... Nós poderíamos começar a criar aqui a torre de vigia, né? Pra galera que tá se sentindo ameaçada aqui. Nossa, encaixou aqui direitinho. Aqui não é o melhor lugar pra ela, né? Certo? O lugar pra ela seria por aqui, assim. Vou colocar aqui, vai. Pronto, confirma aí. Ok. Tá rolando? Tem espaço de armazenamento de novo. Oh, God. O que tá ocupando tanto espaço assim? Vamos olhar, galera. Madeira não tá legal, né? Madeira não tá legal. Lenha. Cara, vamos ficar com 900 linhas aqui mesmo. Okay. Vamos reduzir aqui pra 900. Vamos ver o que, que explodiu aqui, galera. Aveia tá de boa. Trigo é um problema que a gente não tá consumindo, né? E a gente não tá consumindo, então vamos colocar aqui que a gente quer manter só 800 trigo e tá de boa. Trigo é um problema porque a gente não tá consumindo. Tem bastante maçã, tem peixe pra um caramba. Vai continuar vendendo peixe, trigo. É, foram as colheitas, galera, que nós fizemos. Bastante couro até, não tem tanta erva assim. Ok, é isso. Preciso da destilaria. Eu preciso do rancho de ovelha. Vamos com... Ah, eu quero as duas coins, esse é o problema. Destilaria tá aqui, o rancho de ovelha tá aqui. Vamos com o rancho de ovelha, vai. Vamos com o rancho de ovelha e, em particular, eu quero trocar isso aqui pra rancho de ovelha. A gente vai pesquisar. Ah, aqui, por favor, vamos vender peixe. Vende peixe, hein? Vendeu, ok. Pesquisamos, troca aí pra... Não, não pesquisamos ainda não. Ainda falta uns dias. Vamos trocar ali, galera. Fazenda Mike tá pouco, hein, então. O problema da comida foi... oh, God, o problema do espaço, eu tinha cedo. É. Vamos construir aqui, galera. Construir aqui 2 desse aqui. Acho que 2 estão aqui. Eu devia ter feito assim, mas tá bom. Agora já foi. Eventualmente a gente acha layouts melhor. Eventualmente acharemos layouts melhor. Quinta de cogumelos aparentemente conta como... Como uma fazenda. Eu tô como fazenda. Cabouqueiro. Faz. Trabalha nas pedreiras, ok. Mais uma pessoa lá, né? Tá faltando gente, galera. Tá faltando gente agora. Chegamos no ponto inicial do jogo. Cara, esse jogo sempre tá faltando alguma coisa. Que insanidade. Ou falta gente, ou falta comida, ou falta qualquer coisa. Enfim.
teoria já é pra ter uma pessoa trabalhando aqui na pedreira, né? Nós temos os dois depósitos ali, então tá maravilhoso. Chamada do clero. Viver na vez do serviço de algo maior, incentive alguns dos nossos jovens a mudança. 250 de moedas. Adolescentes se juntando à igreja 1, vão ganhar um pouquinho mais de religião. Só que custa 250 moedas, né? Bom, porque eu não quero... Cara, eu ganhei 250 moedas e entreguei alguns adolescentes pra eles, foi isso? Aparentemente foi isso. Lado bom é que a gente tá quase com a destilaria, ok. Destilaria é um must aqui pra gente, né, galera? Pra consumir esse trigo aí, porque senão... A coisa tá feia. Aveia, em teoria, a gente vai consumir aqui. Deixa eu mudar, inclusive. Muda pra oveia aí. Muda pras oveia. Mudei. Não tá mudando aqui, mas nós mudamos. Compra um animal adulto, só pra gente ter uma ideia. Aliás, não, vamos esperar aqui os 600, porque tá quase dando a destilaria. Ó, essas galinhas aí não parecem muito com ovelha, viu? Fica a dica aí. Ok, temos 600 ducatos. Faz a destilaria. Faz a destilaria. Vende garoto pra igreja e com dinheiro faz vodka. Parece justo. Jeito russo de pensar, né? Vende isso aqui, beleza. Deixa eu comprar uma ovelha aqui, vamos ver se vai funcionar. Comprar um animal adulto. Não! Oh, what the fuck? É ovelha agora. Depois que os presentes estoques sejam processados. Oh, não! Estoque processo... What? Processo estoque aí, galera. Pesquisa concluída. Significa que nós já podemos fazer nossa destilaria. Vou fazer aqui que ela é importante. Se a gente tiver pinheiros, né? Aparentemente a gente não tem. Cara, cadê a destilaria? Aqui, destilaria... Uou! É muita coisa que a gente não tem, inclusive. Oh. Uau, madeira tá sendo um problema insano pra gente. Olha só. Gastamos tudo aqui, galera. Gastamos tudo. Vamos fazer outro reflorestador aqui. Fazer herbalista. Cadê? Pão de caça, não. Herbalista, não. Pedreira, não. Serração, não. Cadê o cara? Pera. Tô cego. Eu tô cego. Deixa pra lá. Eu realmente tô cego. Pra esse cara chegar aqui. Deixa eu vender mais algumas coisas. A gente precisa de... Na teoria, a gente tá produzindo mais, né? Faz comércio aí. Em teoria, a gente tá produzindo a mais. Poderia otimizar ainda mais isso aqui pra consumir menos madeira, ok. Eventualmente, a gente pode otimizar isso aqui também pra... Uou, menos 50% de consumo. De desperdício. Uau. 500 moedas, né? Gasta um pouquinho de madeira pra aumentar a produção. Aumentar a produção de lenha, que a gente tá consumindo insanamente. Galera, eu vou encerrar porque a coisa ficou feia, né? Eu realmente vou ter que dar uma olhada no que tá rolando aqui pra gente conseguir manter toda a situação aqui. O negócio não tá legal, não. Isso aqui, por exemplo, tá vazio. Sei lá por quê. Eu acho que tá faltando madeira, enfim. Mais do que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço, Aka, e até breve. Tchau, tchau.